Agora já ficou mais fácil mais passar, porque agora o ônibus amassou a areia de volta lá. Não vai. Moço, não vem pro meu lado, não. Depois ainda tem que voltar. Não, mas não vai voltar por aqui não. Não, não volta por aqui não. Ah, mas vai seguir? Pensei que tá dentro do ônibus, não tá? O Valdinho vem atrás. Eita. É, isso aí. Oi, Gaspar.